The wild whispers of heresy roused the rabble to violent action. Such was the general air of rebellion that even my generous offer of gold to the local constabulary was rebuffed. To reassert my rule, I sought out unscrupulous men skilled in the application of force. Tight-lipped and terrifying, these mercenaries brought with them a war machine of terrible implication. É, bota terrível nisso, amiguinha. Bota terrível nisso. The smell of sulfur and gunpowder hangs in the air. The war machine is close. Tá, vamos tentar fazer aqui aquela parada da sala, né? 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tem que estar naquela ali. Não quero me enrolar muito, que missão de... de boss, né, velho? Deve estar de gastar pá, porque pode ter que ter muito obstáculo pra lá, velho. Essa região sempre tem. Esse bicho é chato. Ok, não sabia que dá pra acertar o bicho escondido com esse skill ali. Caralho. Press this advantage. Give them no quarter. Ainda bem que errou. As the enemy crumbles. As the fiend falls. Muito bom pro primeiro combate, galera. A comida não tô precisando não, velho. Que coisa que eu peguei, velho? Mais resistência a peste nos ermos, pancada de garra, menos 40% de dano tomado. As garras marcadas, menos dano tomado, se tocado no silvo, dano tomado. Isso aqui é um monte de skill que acho que os bichos dessa região dão. Você consegue reduzir tudo com essa parada. Doideira. Parcialmente aberto. Soler, com você. Explorador dos ermos, o que isso dá? Mais reconhecimento, boa. Não, eu também tô achando, velho. Sonhador do Crepúsculo, ignora stealth, um herói por equipe. Sim, João é fã de Crepúsculo. Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood. Deixa esse bagulho aí. Is struck. A blazing star is born. Vamos subir aqui, que é quase certeza que tá ali, velho. In radiance, may we find victory. Esse bicho é chatão, hein? Vou ativar o revide pra gente tentar contra-atacar essas pragas aí, velho. Marca esse bichão aqui. O bicho bate, hein?
Foda que ele foi a posição, a única posição que eu não batia nele, né? Ou sim. Beleza, Felipe. Agora vai. Tô sentindo um foco assim no suporte. Ai, 21 de. Nossa, mas atordoou 2, né? Bateu atordoado isso aí. Ah, mas que caralho, né, velho? Era tão fã de Crepúsculo que até pega doença. Or is it merely a trick of the light? Tá lá. As the light gains purchase, aqui. Spirits are lifted, and purpose is made clear. Tá, esse daqui é muito bom também. Todo mundo ganha um bônus diferente de acordo com a sua posição. E vamos usar esse aqui de aumentar o dano contra o tamanho, né? Porque o canhão é o que dá. É o maior lá. E aí fechou. Ai ai, né? Vamos ver se a gente limpa mais esse boss hoje aí. Pra adiantar um pouquinho nossa história aí. Promise of safety. Bagagem abandonada, vamos ver qual é que é. Leo Ring, no anel Dark Souls aí. Ah, mas tem que ser slime grande já de cara mesmo, velho. Their formation is broken. Maintain the offensive. Talvez ele morra pro tiro de perto depois. Dano tá tendo, velho. Chuva de peste é foda, hein? Vamos lá, é hora da verdade, hein? É hora da verdade. Acho que vai ser tranquilo. A marvel of technology, an engine of destruction. Thank you.
Caraca, errou dois revídeos, João. Quando ele tiver marcado, sua função é estourar o bicho. Caraca, velho, não acerta, para não. Focar no carinha ali quando possível, né? Eu acho que o ignorar stealth não pega em revide. É o que eu estou interpretando aquilo que está acontecendo. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Marca de novo. Por enquanto, acho que pode focar dano aqui. Importante não atrapalhar meu... Putz, meu dano no carinha, né? Aí azedou, hein? Nossa, agora o cara tá bufadaço, né, pelo visto. Aí, velho. Pô, ele vai ter que dar uma posição ainda, né? Como assim? Ah, ele atira em qualquer posição, velho. Nossa. Aí é foda. Qualquer posição o cara consegue atirar, velho. Quem tem um viciado em Dark? Jamais, velho. Nem sei quem está falando aí, velho. Marcado, vai lá, pô, toma. Metal splintered wood at home amongst the headstones. These nightmarish creatures can be they can be beaten. É, não tá preso ainda não, velho. Só tem que beber quando ele fica com anseio. É, olha, você teve azar de morrer de novo, velho. Está triste a sua situação, velho. Temos mais uma planta de cidade aí pra usar. Nossa, 4 level 6. Mais uma planta de cidade pra usar aí que. Sei lá quando que eu vou usar. Aí vamos colocar pra você esse negócio aqui, né? De fazer de gastar menos tocha. Se bem que não vai gastar tocha aqui. Vai dar esquiva.
Eu tenho um item muito bom pra matar aqui esses carinha. Ah, não, esse aqui é pra reduzir estresse só, né? Ah, não, aqui ó, mais 25% de dano contra chupadores de sangue. O barão tem que ser um deles, imagino. Então vamos com isso aí. Mais 60% de dano às portas da morte. Se bem que na verdade, ao invés de discutir com esse daqui, ao invés de discutir com esse daqui, já que vai aumentar 60% do dano aqui, vamos com o negócio dela que aumenta a chance de sangramento, velho. Que era alguma das cabeças aqui de cima, velho. Essa aqui. Vamos perder resistência ao golpe fatal, no entanto. Mas isso aqui aumenta um pouco a resistência, então elas por elas. Suave. Aí pra você, sim, a gente vai colocar um negócio aqui. Aumentar o dano contra os chupas dos chupadores de sangue. Vamos colocar o que aumenta sua proteção. Sua proteção é zero. Vamos colocar o que aumenta sua proteção. Dano você já vai ter bastante melhoria já. Você, cruzado ou atiradora? Não, esse aqui não. Põe sua flecha. Mais precisão e crítico contra marcados. E vamos colocar o de aumentar a sua esquiva. Esse daqui que aumenta 15. Se bem que esse aqui aumenta 10 é a proteção, né? Mas aumenta o dano de estresse, então deixa. Você pode levar essa aqui. Ou melhor ainda, leva. Não, tirar a resistência a pé e sangramento vai ser complicado. Ah, vai esse mesmo. E é isso aí. Vamos lá, provisão, missão épica, matar o barão. Aventurar-se no Pátio Real, consumir um convite. Eu tenho 57 convites, amigo. Vou levar sangue, né? Porque provavelmente aqui vai ser punk, não pegar a parada. Dois packs de 12 é comida. É, longa a gente já levou várias, né? Vou levar 4 packs de 12 comida. Não dá. Massa de comida que eu tinha. Erva. Não, mas dobro de cada, velho. Missão muito grande. E mais 2 bandagens. E é isso aí. Todo mundo certo, os skills estão certos, todo mundo melhorado, né? Vamos lá, senhores. Mataram o El Barão. They would arrive in teeming hordes, adorned in powdered wigs and pretension, seeking to slake their thirst on wine and indecency. As intoxication invariably took hold, innocuous frivolities would escalate to ever more disturbing diversions. Orchestrating the hideous affair was a hunchbacked fiend who seemed to delight in proportion to the suffering he caused. I could have stopped him, I suppose. But I was a slave to my own appetites, and restraint would have rendered me a hypocrite. Os festejos malignos continuam e você é a atração principal. Pô, que maravilha! Missões épicas. Essa missão é épica. Ok? Não é esperado que você termine missões épicas com uma tentativa. Você pode regrupar, abandonar a missão a qualquer momento e seu progresso será salvo. Quando você obtiver outro convite, poderá continuar a missão de onde parou. Pô, que top! Que top! A gente para no boss e sai. Qual que é o tamanho disso aqui, velho? Não dá pra saber. Ok, vamos na sala secreta ali, velho. Ai, caralho, né, velho? Não pode esperar eu tocar no negócio, não? Boa tarde, senhores. Estão surpresos? Deixa eu dar uma razão para vocês ficarem mais surpresos ainda. 7 a 15 de dano. É só um porradão aí que a LS finaliza, velho. Shazam, caralho!
quarter. Flecha. Continue the onslaught. Destroy. Tocha mais 6. Dá pra marcar esse cara. Joga esse daqui antes que ela. Na verdade, joga esse aqui. Devia ter matado o primeiro. Esqueci que ela acertou o segundo. Pegou essa vida da armadilha e vacilei. Esse cara é chatinho, cavaleiro. Marca ele aqui. E o Ifrit dá essa porrada. Cura. Vamos lá, Ifrit, só onde brilhar, hein? Plau! Caraca, não matou. Aí tem resistência. Olé, lixo. Cura de novo. Vai ficar acumulando cura. Isso aqui dá 2 de dano, né? Então. Mas bem que você vai acertar um de qualquer jeito, né? Vou jogar esse. Só pra garantir, já que ele tem proteção. Fechei a janela e você tomou um pau no meio tempo? Eu tomei um pau? Aonde? Carniçal escravizador. De dano 5 rodadas. Espero que esse bicho ocupe 2 espaços. Quase. Oxi, por favor, bravos heróis, libertem-me desses correntes terríveis. Minha filha, o quê? Fuga da prisão, o quê? Essa classe não é mod? Essa classe não era de mod? Eu jurava que essa classe era mod. Eu ganhei uma conquista por libertar ela? What? Mas aquele carinha ali é do meu grupo? Foi sequestrado do nada? Flores de sangue tem que dar sangue, né? Ah, vai aparecer uma carruagem. Unidonite, Salame Mingue, o escolhido foi você. Portão trancado. Chave? Ah! Como é que abre um portão trancado? Por essa eu não esperava nesse jogo, velho. Trancar a porta, velho. Os miseráveis são os gênios. Tocha?
Não. Pá? Não. Chave específica? Puta, é foda. Então bosta atrás dessa porta, já sei. Pô, vou ter que voltar de ré, mano. Aí dá estresse. Nossa, uma merda. Ai, que bosta, viu? Então, a resposta clara é ir pra cima. Flor de sangue de novo. Nunca dá nada essa merda. Já foi 3 pra vala. Não usa nada? Achei que tinha que usar alguma coisa. Pô, esse bicho tinha ocupado 2 espaços, velho. Ele é grandão. Vou ver até que esse meu lanche não tá vindo, eu tô ligado. Essa sala aqui de cima tá muito suspeita, muito curto esse corredor aqui. Muito suspeito, muito suspeito. Tá suspeito esse caminho aqui, velho. Ok, esse reconhecimento foi sinistro. Essa sala aí não ia levar pra nada, só uma batalha. Objeto. Tá, será que essa bagaça não tem nada? Vamos pra cá, ó, esse objeto aqui. Vai que eu acho a chave que eu preciso. O crocodilo tá pela dungeon? O quê? Desde quando tem um crocodilo no jogo? Flechinha. Ele da primeira missão do pátio? Ah, tá. É, ele é chatinho. Mata esse porque ela atira no outro. 2 passos. Ou nem vai precisar. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Vamos para a direita aqui agora, objeto. Tá, esse pilha de osso aqui é a bandagem, né? A bandagem para tirar coisa. Tem um botão ruim, né? Isso aqui? Porque a Elias parece que tá sempre morrendo, porque todo ataque dela tira a vida dela mesma, Meg. Ah, só riqueza, velho.
750? Ah, pode pôr aqui, vai. Nada aqui. Oh, merda. Então vamos para a esquerda. Sabia que não tinha que confiar na direita. Eu, como canhoto que sou, tenho que ir pela esquerda. Ah, mas não é do GC isso não. Eu acho que isso aqui é uma adaptação dela com Elsword, combinada com a classe flagelante que ela está substituindo. Ela substitui a classe flagelante. Eita porra, ah, isso aqui é tocha pra queimar, né? Criação de pés amaldiçoadas. Não compensa tacar fogo nisso? Compensa pra caralho, nossa. Usar tocha normalmente. Precisão combate. Ah, só dá pra usar um. Olha lá, reconhecimento, por favor. Objetos, tomara que não seja sem saída. Boa tarde, senhores. Podem me informar onde encontro uma chave? É melhor matar esse daqui. Porque a gente tanca dois ataques com a Elesis. Nem lembro ele tá nas, acho que tá 3. Acho que tá 3. É, esse cara foi ligeiro. Tá focando ela. Bom, eu tô com 2 ataques então. Toma de novo. Cura de novo. Esse aqui é os bichos da DLC dos vampiros lá, Thanatos. Ouro, adoro ouro. Rubi. Eu devo ter que achar mais de um rubi, mas substitui esse negócio aqui, vai. Esse dinheiro pode substituir escritura. Caixa de tesouro perdida. Estava perdida. Como é que caralho, velho? Por que não me dá um item que eu preciso? Não vou levar isso aqui não, velho. Não vou levar assim, retrato é difícil de pegar, velho. Sem saída? Que bosta. Então tem que ir lá pro outro lado. Nossa, mó rolê. Mas eu começo exatamente na sala que eu saí, depois que eu voltar pra cá. Vou ter que fazer todo o caminho de novo. Vamos ver, vamos ver. Boa tarde, senhora Bizarra, tudo bem?
wealth beyond measure. Awarded to the brave. Achei meio bosta. Quero não. Eu já tenho outro também. Vamos pra cá agora. Aí aqui falou pra não tocar em nada, né? Não tem nada a oferecer. O que diabo é isso? Comedor de cadáver grande. Bom, só esse tem sangramento, não é das melhores. Marca. Não é a marcação que tira a proteção, mas aumenta o dano mesmo assim. E agora, porradão, e frente. Pá! Nossa! Caralho! Caralho, parceiro! E aí é foda. Peste é o negócio que atrapalha essa classe. Peste não dá pra ficar, não. Onix. É, o mercenário eu tô ligado, não é de mod não. O bicho é sinistro mesmo. Não, vou levar não, tô com o rubi e negócio aí, velho. Tá difícil trazer coisa e dinheiro, velho. Não quero esse bicho ter água benta, pode ser útil. Mas comida até agora tá super de boa. Só tem uma comida aqui, velho. Tem 3 packs de 36, quer dizer, de 12. Que dá 36 ao todo. E aí, sala nova? Nada, sem saída? Caralho, velho. Aqui é que tá trancada. Duas sem saída já. Talvez tenha caminho pra cá também, ou aqui também. Que eu não fui. Vou ver isso aqui de batalha aqui em cima. Acho que aquele negócio tá trancado pra sempre, porque até os próprios donos do lugar perdeu a chave, velho. É meu palpite. De tão grande que é o lugar. Surprise, motherfucker. Boa, sangramento da galera. Usa esse daqui, ele perde proteção. Um dos chatos tá morto. Boa, ainda bem que você esquivou. Nossa, dois atordoados, velho. Minha vez. Obrigado, fantasminha. Opa, peraí que chegou meu lanche, gente. 2 segundos. Apareceu? Beleza. Cura. Porradão. Se bem que vai acertar o outro também, né? Mas talvez mate esse aqui, então. Ou mate os dois. Ah, sim. O que eu tava fazendo mesmo? Onde que eu tava querendo ir? Eu tô aqui, eu tava vindo pra cá, né? Não, mas amanhã... É, amanhã eu tenho trabalho, verdade. Terça-feira dá. Terça-feira é de boa pra mim.
Essa porta precisa de um óleo? Qual a porta que tá abrindo para os participantes? Aqui tem terça, Masterchef. De novo, se tudo der certo. Bom, aqui não tem saída, então tem que ser aqui para baixo, velho. Aqui, essa porta aqui tá trancada, né? Tem que ser aqui ou aqui. Ah, é que eu não gosto de lembrar que tem que trabalhar, né, velho? Coisa triste fazer isso. Não que isso aqui não seja um trabalho, é o trabalho mais legal que eu tenho, que eu já tive. Mas o outro trabalho eu tenho que esquecer, né? Até o momento que a gente tem que trabalhar. Amanhã tem depois da minha aula. Agora pra cá. Sei que pode ter alguma coisa aqui também, hein? Vai ser o combate agora, só porque eu apareci aqui. Óbvio. Shazam, carai! Tira a proteção desse bicho aí. Toma ele flecha. Easy. Manda o boss que tá fácil. Manda o boss que tá fácil. Nossa, como assim não dá pra levar mais que 6, velho? Lixo. Mano, põe no lugar da... das ervas. Não tô usando erva pra nada, né? Põe no lugar das ervas. Porque comida não tá faltando, velho. Apareceu outra sala secreta aqui? Ah, não é mesmo. Tá, vamos dar um bisu pra cá, ver se tem alguma coisa. Se bem que, pera aí, vamos pra cá primeiro que é mais curto o caminho. Nada e nem reconhecimento, ok. Tá difícil achar essa chave aí, hein, velho. Toda hora quer tocar, né, velho? Resistiu ao sacramento, boa. Esse bichinho chato de novo, né? Dessa vez não pegou o sacramento. Putz, pegou veneno, aí é foda. Veneno é fatal pra essa. Pra essa classe aqui, velho. Vamos marcar ele pra tirar proteção. Que o outro ali atrás já morreu, né? Uf, ainda bem que ele não tirou o bloqueio. Aí dá pra tancar o veneno. Agora porradão. Outra cura. A terceira skill dela ela só ganha. Eita porra! Ela só vai ganhar um turno e. Tomar dano mesmo assim, velho. Essa parada aqui. Dá uma medida aqui só para recuperar um pouco. Terceira, sofrer. Aí eu tomo dano mesmo assim. É foda, velho. Não, eu tô na DLC dos vampiros.
Na missão de matar o barão. Barão, barão. Eu acho que a gente mata, então bate sem isso aqui. Putz. Tem que ele morrer pro veneno, né? Eu não sei porque eu bati nele. Vai nesse aqui. Só pra garantir que morre. Great is the weapon that cuts on its own. Great is the weapon that cuts on its own. Porradão. Success so clearly. Or is it merely a só uma comida pra sair da porta da morte aí, né? Pra eu poder bloquear de novo. Preciso da sala que tem a chave, velho. Nada, só sobrou um caminho. O único caminho que eu não fui é o caminho que tá com a chave, aí é foda. Se bem que tem aqui também, né? E aqui, que eu não fui. A chave pra abrir essa sala aqui, ó, essa sala que tá trancada. Eu imagino que vai pro boss. Aí quando eu conseguir destrancar ela, eu saio, levo a galera pra recuperar, estresse essas coisas, e depois a gente volta aqui pra matar o boss, ó. Tô explorando, velho. Ali em cima já foi todos. Ah, pera, esse corredor eu não fui, hein. Ah, não vai estar ali não, bota fé, velho. Santarei item de missão. Sei lá. Eu espero que não esteja ali. Vamos ver esse aqui de baixo. Caraca, eu tenho que ver qual o atributo dela que tá fazendo isso aqui, velho. Porque toda hora ela toca, velho, nessa parada. Esse aqui, né? Provavelmente esse aqui, Demoniomania. Soler, quanto tempo, meu querido? Bountiful Sunlight. Obrigado, amigo, você é um amigo. Opa! Aí sim. Olha o um negócio pra chamar a ajuda do Dark Souls. E resina, pra aumentar a dano. Stun e move chance. Não tem ninguém que dá stun aqui. Decrease SPD. É foda. Vamos aqui, porque eu não quero perder velocidade não. E esse daqui eu vou levar. Leva no lugar dos dois retratos aqui, vai. O monitor parece que tá torto, velho. Agora tá de boa. Foi torto ele agora, sei lá. Vamos pra baixo primeiro. Caminho mais curto. É, pra primeira vez que a gente tá vindo nessas salas aqui do barão, acho que até que a gente limpou muito bem, velho. A gente andou pra caramba já. Mesmo que não seja muito, foi muita coisa que a gente andou. Ah, a gente andou a primeira, agora já foi. Joga a cura. Vou dar porradão pra ver se mata esse bicho logo, velho. Aí, morreu pro sangramento. E agora flash no de trás. Morreu pro sangramento também? Morreu, beleza. Agora é só matar esse aqui. Slowly, gently. This is how a life is taken. These nightmarish
Voivode é aquele cara do vampiro. A Voivode. Ah, Elésio não quebra o jogo, Elésio é um jogo mais divertido. Se eu tivesse quebrando o jogo com a Elésio, eu teria feito um grupo com 4 Elésios. Transibilidade de sangramento. Atordoamento e movimento. Exatamente como esse aqui, só pra liberar espaço, vamos levar esse aqui. É que eu não consigo enxergar nada aqui. Nossa, liberou sei lá pra caramba. Objeto. Esse objeto pode ter o negócio que eu preciso, hein? Porque aqui não tem nada. Objeto, objeto, objeto. Deixa eu ir nessa sala aqui que tem esse objeto aqui pra ver. Não fala onde tá a chave não, eu vou achar alguma hora. Opa, aí galera. Por acaso nesse baú aí que você tá segurando tem uma chave? Desativar o estado furtivo é bom, hein. Mas eu não vou conseguir bater naquele cara agora, então... Pode dar só dano aí que... Talvez ela esmate. Tipo assim. Boa tarde, senhor. Tudo bem? Ué? Ah, ele tá furtivo, né? Então eu troco aqui só pra não perder esse stress, véi. Aí eu troco aqui de volta. Antiguidade. É, está tentador ficar pegando coisa aqui, hein, velho. Vou usar água benta e levar isso embora. Isso aqui é pra quem? Dark Wraith. 30% de HP. HP Damage Surfer. No challenge strike. Tá, não sei se é bom. Eu tô com muito item mesmo, velho. Então vou fazer o seguinte: vou colocar aqui. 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 E. Aqui. Só deixa eu ver qual que é o objeto que tá nessa sala aqui, velho. Fonte sagrada. Ornamentado do tema sagrado. É aquela que tira coisa ruim, né? Vai que tira estresse. Ah, aqui a gente vida. É, aí é foda. Tá, vamos reagrupar. Os heróis sofreram estresse da derrota. Que derrota, velho? Como assim? Não é uma derrota isso. Well, there is no peril in the task. There can be no glory in its accomplishment. Derrota. Ah, o jogo falou que eu podia sair pra me reagrupar, velho. Tá errado isso aí, velho. Sem fé. Não vai rezar nem flagelar pra aliviar o estresse.